Olá, muito bom dia, de volta ao batente. Continuar aqui da onde a gente parou ontem, que no caso para vocês é antes de ontem ou alguns dias atrás, né? Então, tentei fazer uma gambiarra com a maquininha aqui, ó, para cortar tijolo. Peguei o disco da serra grande, quebrei um monte de pedaço dele ali, fiz, acho que, sei lá, deu 19 centímetros ele. E tá funcionando, só que ele tá vibrando muito porque eu quebrei com alicate. Até ele acertar, ele para, daqui a pouco ele para de vibrar. Beleza. Eu cortei um tijolo aqui, ó, só que a hora que eu cortei ele eu derrubei e ele partiu no meio, mas não tem nada não. A parte que tá trincada vai ficar aqui. Agora vou cortar o de lá. Na sequência cortar uma madeira aqui para fazer o fundo da nossa laje. Então, antes de começar o vídeo, eu vou pedir a vocês novamente que se inscrevem no canal, deixe seu comentário e ative o sininho para o YouTube informar vocês que tem vídeo novo no canal, ok? E quem não é inscrito, se inscreve. Bora pro vídeo. Ó, o disco era assim, eu fui mordendo ele que deixei ele assim, ó. Ficou bem menor. Creio que eu tirei uns 4 centímetros em volta dele todo. Para quem não sabe ainda, o que eu uso para cortar tijolo é o disco abrasivo de cortar ferro. Por que usar o disco abrasivo? Porque para comprar um disco de vídeo é muito caro e esse aqui corta igual. Ele só não corta legal quando o tijolo está molhado, mas restante corta que faz uma poeira danada. Bora cortar um aqui para ver? Tirei um pedaço da máquina, na verdade já 2 pedaços que eu tiro dela. Por disco ficar maior, senão ele fica muito pequeno. Primeiro cortar a parte do meio aqui, ó. Na verdade é desse lado, né? Primeiro cortar a parte do meio aqui porque ele fica firme para você cortar. Depois corta a parte aqui e a parte aqui que precisa. Não sei porquê, mas a bichinha disparou. O botão tem poeira dentro, só pode. Ó, tá no jeito. O ideal é fazer um pouquinho mais largo aqui, mas como tem 2 canaletas não tem necessidade. Vou botar ele no lugar. Espero que esteja certo. Dá uma raspadinha no canto aqui ainda. Ficou meio bagunçado. Mas isso aí. Já já eu acerto ele. Agora eu vou fazer a limpeza aqui. Antes que eu esqueça e que seque muito também, né? Ó, aqui os cantos onde vai a ferragem, dá uma lavada bem limpa mesmo, porque caiu sujeirão cedo e aí fica cheio de areinha. Na verdade mais é poeira, né? A areia não dá muita diferença não na hora de concretar, mas é bom você dar uma lavada, porque senão a hora que você for para começar, se deixar para depois esquece. E a hora que você for concretar ele não une aqui o concreto no outro.
Já molha agora, que depois ele vai secando, já sai o excesso de água. E é isso aí, uma dicasinha parece inútil, mas é bem importante. Dá uma medida aqui para cortar uma tauba. É tauba ou tábua que fala? Qualquer coisa serve. 50 por 74,6. 74,6, confirmando 74 e alguma coisa. Bora caçar uma tauba agora. Não dá. Para quem ainda não conhece, esse é um disco sem dente, um disco banguelo. É um disco de tungstênio, corta madeira, corta prego e você não corre o risco de se machucar cortando. Primeiro tem que ligar. Você viu que ele corta, né? Só tá dando uma fumacinha aqui de madeira queimada porque ele já tá velhinho. Os dentes dele quase foi tudo embora já. Mas eu tenho acho que uns 4 a 5 anos ele já. Medi a altura aqui. 1,2 m. Só confirmar. 1,1 m aqui tá meio diferente. Vamos ver de novo. 1,2 m na parte de cima. Um e meio. Menos 2 centímetros da madeira lá, tem que cortar com 1 metro, certo? 5 madeirinhas, uma em cada ponta e uma no meio. Aqui é bom que dá para mim regular a altura. Eu coloco ela meio curvada assim e depois acerto a altura.
acho que eu medi de um lado aqui e ele estava fora de esquadro, então ficou fora de esquadro dos dois lados. Mesmo tombando ele de ponta cabeça não dá. Ficou meio torcido. Uma hora eu acerto. Vou colocar essa parte. Bom, agora só tirar um pouquinho aqui. Aqui ele tá uma curva mesmo. Aí eu vou pôr até uma régua aqui pra ver como que eu tô falando a verdade. Dá pra ver, ó. Tirar um meio centímetro aqui, ele encaixa. É isso aí. Aqui não tem necessidade de ficar rentezinho. Agora eu vou amarrar a ferragem. Esse tijolo aqui, vou tirar ele e fazer um corte nele aqui também, pra mim amarrar o ferro. Acho que ele sai fácil. Isso aí, vamos cortar o ferro e depois a gente mostra no esquema aqui já. Ó, aqui está uma prévia de como será o chaminé. Eu ia fazer ele mais afastado da parede, mas eu vou fazer aproveitando aqui essa parede já. Depois, conforme eu vou subindo ele, não vou subir agora, mas conforme eu vou subindo ele, eu vou subindo e rebocando ele por dentro, para ficar meio afuniladinho. E qual a intenção aqui? Vou marcar aqui. Aí eu vou passar o ferro aqui só em volta, ó. Aqui dentro vai ficar oco. O tijolo aqui eu vou tirar de novo. Vou botar um isopor aqui. Já vou colocar ele agora já para não perder o meio da fiada. Eu ia fazer mais estreito. Vou fazer assim, estreitinho. Mas vamos fazer grande mesmo. Depois, se precisar, a gente fecha ele, a gente fecha embaixo e põe um cano dentro. Eu não sei se quanto maior o buraco, melhor puxa, ou quanto menor ele puxa com mais pressão a fumaça. Só fazendo o teste para ver. Bom, já marquei aqui, posso tirar o tijolo. Não sei se vocês entenderam o que eu disse. Por exemplo, se o buraco estiver muito grande, a fumaça vai subir. Só que ela vai subir sem muita pressão, vai subir lentamente. Se o buraco for mais estreito, ela vai subir com mais pressão, aí puxa mais fumaça. Ou se ela subindo lentamente, ela puxa mais quantidade de fumaça. Não sei. Depois a gente faz o teste e qualquer coisa fecha ele. Vai fechando ele para ver. É isso aí. Vou cortar o isopor agora. Isso aí. Vamos acabar de amarrar o ferro agora. Aí ó, a ferragem toda amarrada. Aqui eu pus uma régua, porque não tinha como fixar isso aqui na canaleta embaixo. Aí a hora que eu pôr o concreto, ele chega pra cá e eu ajusto ele aqui, ele fica fixo. Agora eu cortei todos esses tijolos e só coloquei ele aqui para ajustar, né? Alguns tive que tirar um pouquinho que por causa da ferragem ficou muito para fora.
E vou te falar, hein? Quem tiver possibilidade de comprar uma policorte para cortar tijolo, Ave Maria. Quebra 1.500 galhos, porque cortar naquela bichinha aqui que eu... Olha lá ela lá. Que eu dei um trato nela ali para cortar. Sinceridade. Não dá muito certo não. Imagine cortar numa maquita. Corta de um lado, corta do outro. É o seguinte, acabei de fazer um pouquinho de argamassa, só mais ou menos desse tanto aqui, porque agora está na hora do almoço. Eu vou fixar aqueles tijolos ali e subir a almoçar. Daqui 1 hora a hora que eu resolver voltar, aí eu já vou fazer o concreto e encher isso aqui. Depois disso vamos assentar tijolo, subir mais as paredes. Aí por enquanto eu vou comer um arroz, aqui fica secando. A hora que eu voltar já posso concretar de concreto. Eu acabei que dei uma molhada aqui porque ficou muito pó no tijolo que eu cortei. Aí o pó evita de grudar certinho o tijolo. E outra coisa que acontece também é, se você coloca a argamassa no tijolo muito seco, ele seca tão rápido que ele se desgruda sozinho. Aí fazendo assim, creio que não teremos problema. Isso é coisas que eu aprendo tentativa e erro. O pessoal do YouTube aí me chama de professor. Posso falar que série que eu fiz? Só estudei até a 7ª série. Eu era muito preguiçoso quando eu era criança. E sei lá, as coisas não entravam na cabeça. De repente que eu fui ficando mais velho, fui ficando mais esperto. Não tão esperto que eu não voltei a estudar, né? Podia ter voltado a estudar, me profissionalizar, formar em engenheiro, coisa e tal. Mas não. Eu quis foi mudar pro sítio. Tem coisa melhor que isso? Não tem. Vou te falar, ó, aqui, ó. Mesmo que você ganhe um salarinho bem menor do que você ganhava antes, é outros 500 viver no sítio. É outra vida. A minha esposa foi levar minha mãe na cidade, na São Bernardo, daqui lá dá 100 km. E diz ela que não conseguiu dormir de noite com barulho. Aqui não tem barulho de nada. É isso aí. Bora comer um rango lá em cima. Daqui um pouco a gente volta e continua isso. Para vocês é VaptVupt. Depois do almoço, barriga cheia. Agora vamos olhar daqui de cima. O concreto já está feito ali, uma parte dele, né? E vamos encher aquele trem.
Eu enchi a lajinha ali, aí cheguei até aqui, ó. Agora eu dei uma pausa pro café da tarde, agora eu vou continuar daqui até lá no canto e chega por hoje. E é isso aí, meus amigos, finalizado por hoje. Não deu 5 horas, mas hoje eu vou parar mais cedo, porque afinal de contas eu mereço, né? Ali, ó, esqueminha da lareira. As viguinhas todas cheias, todas enchidas. E agora eu vou carregar a bitoneira na picape. Vou levar lá pra cima que eu tô fazendo um servicinho lá. Começou e eu vou indo embora, acho que vai chover. E não se esquece de deixar seu like, se inscrever no canal que não é inscrito e ativar os sininhos para receber novos vídeos iguais a este. Ok, valeu, vou ficando por aqui. Ó, minha filha ficou dando risada de eu, ó. Até o próximo vídeo, pessoal, valeu. O que eu quero mostrar para vocês é o morro que eu subo para chegar lá em casa. A gente vai lá por baixo, por ali que passa pela casa do meu pai, depois daquele pinheiro lá, que é o pinheiro. Mas o bom de subir é por aqui que você pega o morro logo de cara. Com fome é bom, né? Só que daí depois você chega lá em cima, é planinho até lá. Aí você chegou em casa já está descansado. Se você fizer o contrário pela baixada ali, a hora que chega lá em casa, perto de casa, que tem um morro igual esse aqui. Aí você chega dentro de casa, tem que chegar aí e deitar, porque é cruel. E vou te falar, eu subo umas 3, 4 vezes por dia. É uma opção minha subir, uma para não criar gordura, manter o corpo em forma, e outra, se eu fosse subir e descer de picape toda hora, a bichinha bebe demais. Haja gasolina para pôr nela. Vou chegar ali em cima, vou mostrar para vocês a vista que tem de lá. E é onde eu vou construir uma casa mais para frente para minha irmã. Se tudo der certo, Deus ajudar. Quem assistiu esse vídeo até aqui, deixe nos comentários como chama no lugar que vocês moram aí essa porteira. Nem sei se o nome é porteira, mas lá em Minas chama de tronqueira. E aqui eu não sei como chama, eu chamo de porteira. Daqui a pouco eu volto e arrumo, eu não consegui prender com a mão só. Ó, aqui eu plantei mais de 300 mudas. Desse lado aqui todas frutíferas. Tá com... Eu plantei nas águas passadas aqui de Sidiga, quando começou a chuva, em novembro, dezembro do ano passado. Aí plantei desse lado aqui, na sequência já plantei mais aqui. Essas aqui são árvores de... Isso aqui é pêssego, é reflorestamento mesmo. Ao todo deu mais ou menos umas 300 mudas. E aqui onde deixei esse limpo é onde eu vou construir a casa da minha irmã. Esse aqui é uma árvore que eu
esqueci o nome, ela demora muito a crescer. E ela é bem enorme. Aquela outra ali é uma árvore usada para fazer poste. Onde eu morava em Rondônia tinha muito ela. E detalhe, por que eu tô falando delas? A casa vai ser daqui para lá, onde eu tô aqui, ó. E essas árvores vai ficar dentro de uma varanda. A varanda será no mínimo de 5 por 10 metros, ou 4 por 10, não sei. E eu quero fazer elas dentro da varanda. A pedido da minha irmã, óbvio. Olha a paisagem. Ó, pra cá tá a cidade de Santa Isabel. Olha o helicóptero do cara da outra farma, ele mora aqui do lado. Então eu ia dizendo, pra cá tá a cidade de Santa Isabel. Nessa direção aqui está a Avenida Paulista. Tanto é que as antenas estão direcionadas para essa direção. Direcionada para essa direção. Tanto é que as antenas estão nessa direção, direto para a Avenida Paulista. Esse lado aqui, ó, é Minas Gerais. Aquele morro ali tem uma pedra lá em cima. Dizem que é muito legal ir lá em cima ver a pedra. Só que eu não tive coragem nem oportunidade de ir ainda. Mas em breve a gente vai. Boa ideia, né? Ir lá de cima mostrar a pedra e botar no canal. Aproximadamente lá de baixo até aqui dá mais ou menos uns 180, 200 metros. E de altura dá mais ou menos uns 50 metros. A bomba d'água manda para essa caixa aqui e daqui manda por gravidade lá para casa. Minha casa é um pouquinho abaixo disso. É isso aí, chega de conversa e vamos almoçar.